Beleza, aqui está o nosso planejamento do que a gente vai fazer no nosso Trello. A gente vai começar pelo Navibar, firmeza? Arrasta o Navibar para Doing. E aí, o que é esse Navibar? Navibar é basicamente a barra de navegação, essa barra de navegação que tem no nosso projeto aqui, beleza? Vou poder colocar no nosso projeto, é muito simples, só vir aqui em Componentes do Bootstrap, Navibar. Ele vai trazer uns exemplos de navbars. Você vai copiar o primeiro exemplo que ele tem. Vai vir aqui no HTML, arrancar esse H1 daqui, que a gente não vai precisar dele por enquanto. E colar ele. Beleza? Salvou. Deu Ctrl S. Vai no seu browser, executa e ele está funcionando. Eu tava ampliado, por isso que ele ficou daquele jeito lá com o hambúrguer. Mas é assim que fica a Navibar para poder utilizar ela. Só que ela tá um pouco diferente da Navibar que temos aqui no nosso planejamento, né? Ela é preta, tem outras coisas. Então, como é que a gente faz para poder deixar ela do nosso jeito? Se vocês forem descendo, ele traz diversos exemplos de como utilizar a Navibar, quais são os recursos que a Navibar oferece. O recurso que a gente quer aqui é deixar ela preta. Se a gente descer até lá embaixo, ele traz exemplos de como mudar de cor. O primeiro exemplo se equivale ao primeiro escrito aqui. Navibar, Navibar Dark, BG Dark, que são classes. Lembra de classes que a gente viu lá no CSS? Só copiar essas duas classes. Vim aqui na Navibar do Bootstrap. Remover essa light. E colar. Ou se você preferir, você pode vir aqui no Light, mudar para Dark e Dark. Salvou. Foi no navegador. Voilà. Já tá preta. Já tá na cor que a gente quer. Ou não, porque a cor é mais escura. E a cor daqui do Bootstrap nativo é um pouco mais clara. Mas para poder modificar é muito tranquilo. Então o que a gente vai fazer agora? Para poder deixar ela bem preta, a gente vai utilizar o CSS. Eu não quero utilizar aqui, quero um arquivo à parte. Então vou ensinar para vocês agora como a gente utilizar arquivos à parte. No caso, a gente vai colocar aqui, clicar com direito, New File. Eu vou criar um arquivo chamado style.css. Beleza? Nesse style CSS é onde vai ficar toda a estilização. Por que que eu não coloco um style aqui como eu fiz no primeiro exemplo pra gente? Porque a gente quer criar um projeto organizado, primeiramente. Então, se a gente quer organizar, a gente tem que deixar todas as responsabilidades separadas. Pelo menos é o ideal, é assim no dia a dia das pessoas que atuam na área. E o ideal é ter a organização de um arquivo à parte. CSS em um arquivo, JavaScript em outro, HTML em outro. A gente vai criar aqui um style, o nome da tag aqui que eles têm é navbar dark e bg dark. A gente vai usar essa, pegar essa classe, para referenciar a classe CSS é ponto, nome da classe, beleza? Abre e fecha colchetes, pulou linha. O comando que a gente usa para poder mudar o background, isso aqui, a cor de fundo, é background color. Então é só vir aqui, background color, escrever black, que é a nossa cor que a gente quer utilizar. Atualizou e, putz, não mudou. Por quê? A gente tem que vir aqui no HTML e referenciar o nosso CSS. Só vir nessa linha aqui do Bootstrap, vocês vou co colocar na mão, mas vocês podem copiar também. Link, hell, que ele vai relacionar com quem? Um style sheet, que é uma folha de estilo. href. Onde está o href do arquivo? É o nosso style.css. Beleza? Fechou o tag aqui. Salvou. E não estilizou ainda. É só a gente vir aqui, remover a barra. Atualizou. E não atualizou ainda. Por quê? Se a gente for vir no style aqui, a gente tem que mudar uma coisinha. Viu? Agora ele modificou. Porque eu coloquei o
Exclamação importante. Se eu tirar, ele vai voltar a ser o que era antes. Lá no Bootstrap, tá tudo definido com o BG Dark. Se a gente for vir aqui. BG Dark, importante. E o deles tá aqui importante também. Se eu remover o meu, vai funcionar o deles. Se eu colocar importante no meu, vai funcionar o meu. Esse importante é como se. É como não. É uma forma do CSS interpretar que o que eu estou classificando é prioridade. Então ele é mais prioridade do que o que já foi classificado. O natural, o que vem nativamente do Bootstrap é esse daqui. Mas eu quero modificar. Se eu quero modificar, eu tenho que falar, olha aqui, Bootstrap. O meu, ele é prioridade. Então, uma forma de falar que é prioridade é só colocar importante. Beleza?